Muito boa noite, senhoras e senhores. Aqui é o vosso comandante a falar, José António Coelho, com o destino a Ponta Delgada. A nossa viagem durará aproximadamente 4 horas e 25 minutos, como habitualmente. Chegaremos ao aeroporto de Ponta Delgada às 7 horas da manhã, como hábito. Quero-vos lembrar que isto é uma viagem não fumadora. Não se esqueçam de apertar os vossos cintos de segurança. E também quero-vos dizer que nós temos as mais bonitas hospedeiras ao vosso serviço da casa. Continuação de uma boa viagem. Obrigado. Oh, senhora hospedeira, menina, por favor, posso ter uma coisinha para molhar a goela? Eu não quero reboçados. Ah, obrigado, obrigado. Thank you. Uma coisa que eu acho graça nos nossos aviões da SATA, eu vou-vos contar agora. É verdade, minha gente, a gente morre de calor lá dentro e as ventoinas no lado de fora. É verdade, minha gente, a gente morre de calor lá dentro e as ventoinas no lado de fora. Eu também acho muita graça quando por mim a hospedeira passa, quase que eu dei uma gargalhada. Lá vem ela a dizer: se alguém quer beber chá, café ou laranjada. Lá vem ela a dizer: se alguém quer beber chá, café ou laranjada. Eu percebi uma vez, pensava que estava num avião chinês e comecei logo a rir. Amigos, isto não é brincadeira, foi quando eu ouvi a hospedeira a dizer: chati, chati. Senhores passageiros, aqui o vosso comandante. Vamos passar por uma turbulência, muitas nuvens fortes com água. Por favor, aperte os seus cintos. Ai, Nossa Senhora, que horror! Não estou ninguém o ofendendo, a verdade estou dizendo, não quero ninguém magoar. Eu canto com alegria, mas quando eu for para a minha ilha, a SATA é que me vai levar. Eu canto com alegria, mas quando eu for à minha ilha, a SATA é que me vai levar. Acabo com as brincadeiras, aqui vai um abraço para as hospedeiras do fundo do coração. Peço a Deus que lhes protejam e para que elas sempre sejam o coração do avião. Peço a Deus que lhes protejam e para que elas sempre sejam o coração do avião. Um abraço vai para a SATA e para toda a sua Marta, desse amigo açoriano. É um prazer viajar com vocês, estou sempre a pedir a Deus para que dures muitos anos. É um prazer viajar com vocês, estou sempre a pedir a Deus para que dures muitos anos. Senhoras e senhores, por favor, venham para os seus lugares, apertem o cinto. Aterramos no aeroporto de Ponta Delgada dentro de 10 minutos. A temperatura lá fora, como habitual, 95. Muito obrigado por viajar no avião da SATA. Um grande abraço para toda a tripulação da SATA.